viagens agora. Me dá um aviãozinho. Para! Chegou a coleção Máquinas Voadoras do Extra. Agora, além de informação, o seu jornal vai trazer história com diversão para você. A partir do próximo domingo, é só juntar os selos que saem todo dia no jornal e com mais R$ 4,95, levar um fascículo especial e um avião em miniatura para casa. Pedro, devolve o avião pro Luiz, por favor. São 12 modelos para você aprender se divertindo. Colecione! Extra, o jornal que você escolheu.